É estranho, é como se eu já o conhecesse. E eu nem sei o que faz. Eu sou investidor. É banqueiro? Não. Investidor dependente. Eu escrevo também. Escreve? O quê? Poesia. Que incrível. Já publicou? Bom, eu... Eu tenho um livro. Poxa, tô deslumbrada. Eu mostro a você um dia, se quiser. Eu vou adorar ler. Um dia. Ótimo. Ah, olha. Olha só aqui. É lindo. É sim. O que foi? Eu mal posso acreditar nisso. Às vezes precisa acreditar no que não acredita. Afinal, a vida é sincronia do acaso, não é? Eu só quero dizer que... Não... Eu não quero ter nada sério agora. Eu não sei o que, que é. É que eu só não posso... Eu também não estou querendo... Eu sou muito ocupado. E eu... O que, que é tudo isso? Eu acho que eu vou desmaiar. Eu não deixo.